Queridos nerds, tetudos, fãs de jogos, aqui é o Ogro, analista de esportes, para trazer para vocês um dos personagens mais carismáticos e loucos do Overwatch. A galera gosta muito do Junkrat, até porque ele é bem poderoso e fácil de jogar. A princípio, ele cai um pouco nos elos superiores pela dificuldade de acertar os tiros. Ele tem a arma mais complexa no jogo. Quem tem a manha de acertar as bombinhas do Junkrat realmente se destaca. Primeira coisa, ele tem uma habilidade chamada Total Mayhem. Quando o Junk morre, ele deixa 6 bombinhas no chão, cada uma causando 50 de dano, totalizando 300 de dano. É o suficiente para matar o DPS mais cascudo que haja, e os Junkrats, eles conseguem utilizar isso em determinadas situações a seu favor. É bom lembrar disso aí. Cada bombinha do Junk dá 120 de dano, ela explode depois de dois kicks, ó. Um, dois, explodiu. Ou se ele entra em contato com alguma unidade adversária. Um, um, um. Segundo kick, explode. Um kick, dois kicks, explode. Então é isso. Nós temos também a mina de concussão, que causa até 120 de dano. Cara, o hitbox e a possibilidade de você dar um dano rápido com isso aqui é o que transforma o Junkrat numa máquina de matar a curta distância. Treine esse combo, tá? Que é o combo de mina de concussão com... É, claramente o meu não está treinado. O combo de mina de concussão com tiro da sua lançadora de granadas. E nós temos também a armadilha de aço. A armadilha de aço tem um hitbox bem legal. Se o cara chegar mais ou menos aqui, ele vai ser capturado. E ele toma 100 de dano. A armadilha tem 100 de vida, né? Ela pode ser destruída. O legal é você não deixar ele exposto assim, né? Porque pode contar com que o adversário vá cair na sua armadilha, mas não que ele seja uma mula. Em geral, se você coloca a armadilha aqui, o cara, é óbvio, ele vai ver, tá? A armadilha inimiga fica um pouco mais enterrada, ela não fica tão óbvia, ela fica um pouco enterrada dentro do chão, mas em geral você vai querer colocar ela um pouco mais pra dentro, por exemplo. O cara, né, na rolha, na hora da pressa, tá olhando aqui, pum, caiu. Caiu na armadilha do Junkrat, é praticamente morte. Lembrando que o Junk consegue usar as minas de concussão pra chegar em terrenos elevados, tá? Rip Tire, o glorioso pneu da morte, ele escala paredes e é interessante que você não demole para os adversários destruírem seu pneu da morte, afinal de contas é um ultimate, né? O que os profissionais fazem é, eles usam o Rip Tire, eles seguram o Rip Tire um pouco na parede, não quer dizer que você precisa fazer isso, e eles vão sempre dando um zigue-zague para não ser muito fácil. Nossa, eu tô dando as vesgadas aqui, né? Pra não ser muito fácil de destruir. Se você puder usar uma parede pra jogar ele pra cima, né? Dar aquela escalada na parede, descer zigue-zagueando, é isso que os jogadores profissionais fazem. E, pô, faz todo sentido, né? O Junkrat é um personagem simples de jogar, principalmente pelo lugar onde ele se encaixa. O Junkrat é extremamente poderoso em Choke Point. Ogro, o que é Choke Point? Choke Point é o gargalo. É um lugar onde o time adversário precisa se esgueirar para passar, para entrar no ponto, tá? Então, não há maneira em Eichenwald... Tá, tem maneira de passar ali com Fara, com Gaines, enfim. Mas não há maneira, em geral, em Eichenwald, de você passar pro ponto ignorando esse arco aqui. É um arco muito forte. Você para, você coloca a sua trap aqui para evitar que algum engraçadinho venha por aqui, e você spama granadinha aqui, spama na portinha, o pessoal veio, te pressionou, tomou uma flecha, né, recua aqui, pede pro seu suporte te ajudar. Essas bombas causam muito dano em área, haja visto também que o time de ataque vem todo concentrado nessa ruazinha, então as suas bolinhas com certeza vão acertar, e acertando você tá lá causando baixas, você tá prejudicando o time adversário, você tá quebrando shield. Junkrat é excelente para quebrar shield. Você tá farmando o seu pneu da morte. Então, sempre que você tiver uma situação de choke, você tem aqui Eichenwald, você tem King's Row, você tem tantos outros mapas, né? Basta você dar uma olhada e falar assim, pô, aqui é apertadinho, né? Rola um Junkrat. Aqui, por exemplo, um ótimo lugar para sua armadura de aço, né? Evita com que o vagabundinho venha correndo por aqui, passe aqui por dentro e corra para a esquerda. E é isso, você é o dominador de todos os choke points do mundo, tá? Um dos melhores personagens para utilizar nessas situações. Por chamar muita atenção, por se posicionar em terrenos elevados e por causar bastante dano e chatear o time adversário, o Junkrat frequentemente é alvo de dive de D.Va e Winston. Tomou um dive? Simples. Bomba de concussão, sai de lá. O tanque que acabou de te dar um dive
perdeu o pulo dele ou os thrusters e vai ficar ali 6 segundos sem te incomodar ou sem incomodar qualquer outro personagem. Saiu de lá, você pode voltar se você quiser. Ou você tenta tretar com o tanque. Eu não ficaria tretando com o tanque com Winston e Diva, a não ser que esteja com life bem miado, a não ser que você tenha suporte. Mas então é basicamente isso. Junkrat, mecanicamente simples, dificílimo de masterizar. Se você estiver conseguindo acertar as granadas onde você quer, aí você é um bom jogador de Junkrat. Ali tem um soldado. Se você faz aquele lobby perfeito e bum, no soldado, direto, sem cagada, você é um bom Junk. Principalmente, situação de um X1. Saquinho um X1 contra o Reaper, contra o Soul Journey. Você acerta uma granada, joga a bomba de concussão, explode, mata o cara instantâneo. Isso é o que um bom Junkrat faz, tá? Não dá chance. Espero que vocês tenham gostado. Dúvidas, coloquem aí nos comentários. Deixe o seu like e compartilhe. Principalmente, se inscreva no canal para mais Overwatch 2. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.